Meu Deus do céu, em cada hora vocês me surpreendem Você mais. viu que Olha. lindo que tá? O que é esse negócio Esse aqui rosa é o aqui? salmão que nós vamos pôr pra assar. Já temperou o Nossa, salmão? já tá dando vontade de comer já. Hã? Dando água na Como boca. é que você temperou esse Temperando. salmãozinho aí, mãe? A Bela bateu alho, cebola, né, Bela? Você bateu? Cheiro verde, alho, cebola, cheiro verde. E aí depois colocou os outros temperinhos. Colocou limão, colocou azeite. Aí agora o que que você vai fazer? Vai embrulhar ele no papel alumínio? Aí Ou ele nós vai vamos assar normal? torrar a forma. Aí coloca ele em cima da forma. Aí a gente pega, coloca rodelas de tomate em cima. Aí faz a decoraçãozinha e põe passar. Vamos cobrir Ela isso acho que aí? vai ter que ser de assim, né? Vai Eu acho cobrir que vai aqui. ter que Você jogou passar na batata casa palha em toda. cima? É. Eu acho que vai ter que rodear. Então, de assim não é melhor, ó? Ou não? Eu acho melhor vocês enrolar assim por conta disso aqui, É. ó. Enrola aqui, É, ó. enrola aqui, ó. Vai. Põe pra bem pra cá, não. Pra cima. É. Assim. Não, Bela, pra baixo, pra baixo, pra Não, baixo. gente, não. É, depois passa em cima, senão não dá. Só pra não pegar. Olha só que maravilha! Olha isso aqui. Para quem gosta, eu não gosto muito de salmão. Na verdade, eu não gosto muito de peixe. Eu prefiro carne vermelha. Mas para quem gosta de peixe, não Nossa, esquece eu aqui tô é a com vontade picanha. já É a aqui. picanha da carne Que branca, né? delícia. Aí, deixa eu puxar aqui também. Aí, ó. Embrulhar tudo certinho. Deixa eu levantar.